a distributiva da divisão. Mostrei para vocês já que se eu tiver isso aqui, ó, sei lá, 8 mais 6, tudo isso sobre 2, isso aqui é uma forma abreviada de dizer 8 mais 6 sobre 2, cada um. Lembra disso? Basicamente, o que eu estou fazendo aqui é uma distributiva da divisão por 2. Eu estou dizendo que todos os termos, presta atenção nessa palavra, todos os termos estão divididos por 2. Tá claro isso? Gente, quando eu olho para cá, só para vocês terem uma noção, eu estou olhando para as câmeras, tá bom? Então, todos os termos estão divididos por 2. Eu vou repetir a palavra. Todos os termos estão divididos por 2. Porque se eu tiver isso aqui, ó, 8 mais 6 vezes 5 dividido por 2, isso não é igual a 8 mais 6 vezes 5, e o 8 está sobre 2, e o 6 está sobre 2, e o 5 está sobre 2. Isso não é a mesma coisa, beleza? O correto seria dizer que não. Calma aí. Copiar. Aqui, ó. O correto seria dizer... Tudo isso é preguiça de escrever de novo, né? O correto seria dizer que isso é igual a o termo 8 e o termo 6 vezes 5 estão divididos por 2. Aqui tá perfeito. Beleza? O poder da palavra termo, poder da palavra fator, entendeu isso? Isso aqui tá errado. Eu tô dividindo esse termo por 4, ó, não por 2. Beleza? Então, eu tenho que dividir cada termo, tenho que distribuir cada termo. Uma outra forma de enxergar isso é assim, ó. 8 mais 6, tudo sobre 2, é a mesma coisa que 8 mais 6, e isso tudo está multiplicado por meio. Tá claro que é a mesma coisa? E quando eu fizer a distributiva, eu vou distribuir para todos os termos, que são o 8 e o 6. Por isso que fica 8 sobre 2 e 6 sobre 2. Já nesse caso aqui, ó, eu tenho 8 mais 6 vezes 5, tudo isso sobre 2, que é a mesma coisa que 8 mais 6 vezes 5, parênteses, represento tudo isso, né? Vezes meio. E ele vai distribuir para todos os termos. Eu só tenho dois termos dentro daquele parênteses. Tá legal? Então, eu vou distribuir para o termo 8 e para o termo 6 vezes 5. Quer dizer que é a metade de 8... mais a metade de 30. Tá claro isso? A metade do 8 mais a metade do 30. Por isso que eu distribuo assim. Assim tá correto. Assim tá errado. Tudo bem? Entendeu? Poder de termo e fator. Aqui eu preciso que vocês se esforcem, tá bom? Porque não é normal aluno de cursinho usar corretamente essas palavras. Não é normal. Gigantesca maioria dos alunos de cursinho, eu incluso quando eu tava no cursinho, a gente usa errado essas palavras. E usar errado é um problema, tá legal? A gente acaba fazendo um monte de bosta por usar errado essas palavras. Então, se esforcem, façam um esforço extra para poder falar certo essas palavras, tá bom? Eu vou falar certo o tempo todo. Se eu falar errado algum dia por distração, vocês me corrigem instantaneamente, tá legal? Então, ao mesmo tempo que vocês vão ficar se policiando para falar certo, vocês vão ficar me policiando para falar certo. Beleza? Lindo, né? Maravilha.